Um número perfeito é um número inteiro positivo que é igual à soma de todos os seus divisores positivos, excluindo ele mesmo. Em outras palavras, quando você soma todos os divisores próprios de um número perfeito, a soma resultante é o próprio número. Bem-vindo ao nosso canal. Por gentileza, deixe um like, inscreva-se no nosso canal. Os 5 primeiros números perfeitos conhecidos são 6, 28, 496, 8.128. 33.550.336. Esses números têm essa propriedade única e foram identificados através de fórmulas matemáticas específicas que remontam à antiguidade. Em breve, mais curiosidades da matemática. Seguem 25 minutos de um gênero musical para deixar passando na sua televisão. Ao final do vídeo, mais sugestões para continuar assistindo aqui. Até breve. Ouça agora nossa seleção musical.